simboliza pra você. Tudo espera e tudo.
multiplicar. Mas o mais importante que eu aprendi foi dividir o amor. Faz. Vou
já pensaram? Eu até quis impedi-lo, mas ele ainda quis me explicar. Pra sorrir.
das coisas eu estou e fico imensamente preocupado. As armas desta guerra infernal, semente deste incontrolável mal, e paro pra pensar no que será daqueles que de nós serão gerados e destes que estão ao meu redor. Será que vão pagar estes pecados? Chegar, só peço que unamos nossas mãos, pensando no futuro das crianças.